Salve, salve, borracha! Minhas considerações finais sobre Bomberman 1 do Super Nintendo. É um bom jogo? Vale a pena jogar? Quais são os desafios? Lembrando que, pra gente considerar que Bomberman 1 é um jogo ruim ou bom, a gente tem que levar em consideração que ele é o 1, ele é o primeiro, né, sabe? A raiz é ele, então não dá pra julgar muito, né? Mas a gente consegue até falar mal de outros Bombermans que vieram depois do 1, como o 2, o 3, o 4, o 5, né? Mas no Bomberman 1, ele tem aquela pegada um pouco de arcade, ele é um pouquinho lento, ele não tem montaria. Mas ele é um jogo legal, ele é um jogo prazeroso, divertido de você jogar. E ele vem daquela essência do NES, do Nintendinho, que quando você passa a tela, tem um quadradinho pra você pegar e ir embora pra outra tela. Só que se você estourar uma bomba nesse quadradinho, começa a sair mais bicho. Isso é legal, tá? O Bomberman 1, né, eu jogando ao vivo, a galera falando assim que o Bomberman 1 poderia ser o 5. Porque o Bomberman 5 ele é ruim demais, pai. Salvo no modo multiplayer. Mas no modo aventura, no modo história, que essa é a minha avaliação. Cara, o Bomberman 1 ele é bem simples. Ele tem uns inimigos legais, uns inimigos até rápido, que lembra, principalmente aquela moedinha, que lembra a pegada do Bomberman do Nintendinho. Né? E ele tem o gráfico dele lembra tipo, mais a pegada do Bomberman do arcade. Né? Mas, Bombermans à parte, o Bomberman 1 é um Bomberman legal. Né? Acho que foi um dos primeiros que eu joguei. Eu não lembro se eu joguei o Bomberman 4 ou o Bomberman 1. Peço pra você que é novo no canal do Colecionador se inscrever, deixar o seu like. Por quê? Porque isso vai ajudar demais o canal. Tá? Mas não perde essa oportunidade, não. Aproveita que o frete é grátis. Você já se inscreve aqui e fica tudo certo. Cara, é disso que eu tô falando. Tá? Sobre os seus inimigos, ele tem uma variação de inimigos legais. Sobre os seus mestres, olha que legal. O Bomberman 1. Ele tem uns mestres mais legais e mais divertidos que os mestres do Bomberman 5. Por quê? Eu vou falar o 5, porque foi o 5 foi o Bomberman que eu peguei raiva. Né? Mas enfim, o Bomberman 1, os mestres são desse tamanho na tela e são divertidos. São legais, são aqueles mestres que é bem simples, mas tipo, por ser o 1, é satisfatório. Né? Do 2 pra frente tinha que mudar o rolê. Né? E lá no 5, os caras, meu Deus do céu, no 5 deu tudo errado. Né? E aí, tipo, os caras. Uma das coisas interessantes do Bomberman 5 é a inteligência artificial dos mestres é outro nível, é legal. Do 1, é simples. Tem muitos inimigos que estão no Bomberman 1 que aparece lá no Bomberman 5. E até você pensa que no Bomberman 5 é alguma coisa legal. E aí os inimigos é cópia barata de lá do 1. Né? E o Bomberman 1. Eu gostaria de citar um exemplo da bomba, que quando você chuta a bomba bate no item. Em outros Bombermans, se você chutar a bomba engole o item. Tem um outro exemplo também, que quando você chuta a bomba no inimigo, ela bate e mata o inimigo. E tipo, depois ela explode. Então, às vezes ela bate, arranca um hit do inimigo, se ele tem duas vidas, arranca uma, depois explode e arranca a segunda vida. Então, é legal essa maneira que o Bomberman 1 se apresentou, né? Eu acho que foi o começo de tudo, tem uma apresentaçãozinha bem simples, as músicas é bem modesta, tá? Vale ressaltar que na apresentação, as telas do multiplayer são bem mais elaboradas, então os caras investiu legal, né? É um jogo assim, que ele é um pouco lento, né? Eu digo na parte do multiplayer, mas quem joga, geralmente quem joga multiplayer escolhe o Bomberman 4 ou 5, que já é mais avançado, tá? Eu não sei falar com propriedade do Bomberman 2 e 3, 2, 3 e 5, o modo multiplayer. Mas a galera joga geralmente em torneios o Bomberman 5 e eu particularmente gosto mais do Bomberman 4, os modos multiplayers, tá? Então fica esse ponto de vista, tá? Uma das coisas também que eu gostaria de citar é que dá pra você jogar sem perder muito tempo. Tipo, você pode matar os bichos da tela, descobrir a saída e já ir embora direto. Você não precisa ficar destruindo todos os blocos da tela. Os outros Bombermans também dá pra fazer isso, mas nesse aqui, tipo, o fator de você dele ter poucos itens te faz explorar esse rolê. Então é interessante explorar isso em Bomberman 1, pelo menos é um dos meus pontos de vista. Eu, como sou um dos amantes do Bomberman, né, eu gostaria de citar isso. Sobre os layouts de tela, lembra que eu falei logo no começo
que o Bomberman 1 não pode ser usado como exemplo, por quê? Porque ele é o Bomberman 1, né? Só que ele veio da descendência do Nintendinho, tanto é que tem alguns elementos, alguma moedinha, né? É, alguns bichinhos ali que tem referência do Nintendinho, beleza, né? O no Nintendinho tem aquela telona grandona. E nesse Bomberman nenhuma tela é grandona, então é só o quadrado. É ruim isso? Não, porque ele é um 1. Então no 1, beleza, nós perdoa. Só que se você for comparar com o Nintendinho, poderia ser uma telona grandona. Vocês não concordam? Por quê? Porque o Super Nintendo ele tem suporte pra isso, ele aguenta isso. E é o Bomberman 1. Beleza, tranquilo. Lá no Bomberman 5, é só uma telinha quadrada. Aí não tem como perdoar, porque o Bomberman 1 é de 93, o Bomberman 5 é de 97. Olha que rolê que os caras teve pra elaborar. Não, os caras lançou nas pressas o Bomberman 5 e deu tudo errado, né? Já o Bomberman 1 poderia-se fazer algo melhor comparado às versões do Nintendinho, né? Tanto é que é a mesma empresa, se eu não me engano, a Hudson, né? Então, a gente pode destacar esse ponto. Mas, por ser o primeiro, eu acho que não exige. O Bomberman 1 do Super Nintendo, ele participou da vida de muitas pessoas. Claro, né? Muitas pessoas gostam de outros Bombermans, né? O 2 é um dos mais comentados da galera, citado como o melhor e o mais difícil, tá? Sobre a dificuldade do Bomberman 1, ela é uma dificuldade fácil, tá? O último mestre, ele fica voando. E aí, tipo, meio que esse aí é um mestre meio chato no rolê. Põe chato no rolê no comentário, que eu vou deixar um coraçãozinho. E por quê? Ele fica voando, você tem que pegar a luvinha. Se você não tem essa luvinha, você fica penando pra conseguir uma luvinha. Porque aí ele libera, ele joga uma luvinha pra você pegar e poder atacar ele. Mas, ó, isso demora pra caramba. Então, muitas das vezes, a gente tem que ficar dando volta, desviando do mestre, que ele joga umas caveirinhas. As caveirinhas, tem caveirinha que corre, tem caveirinha que deixa lento, tem caveirinha que põe bomba sozinho, né? E, tipo, você já chega nesse mestre, você perde a primeira vez, você fica fraco. Você pega, continue, você volta fraco, né? E aí você demora um pouquinho pra matar ele. Mas é bem simples, né? As animações bem simples também. Gostei demais desse Bomberman. Confesso pra vocês que fazia muitos anos que eu não jogava ele. Mas é um jogo que vale muito a pena. Recomendo demais. Inclusive não faça igual eu. Salvei o 5, salvei o 3, o 4, o 5, depois o 1 e depois o 2, né? Salvem tudo na sequência pra vocês terem uma experiência incrível. E é claro, depois disso eu vou salvar os Bombermans do Sega Saturno, pra mim, ter uma real experiência de qual é o melhor Bomberman. A experiência que eu citei aqui são as experiências do modo campanha, o modo história, tá? E eu costumo dizer que o Bomberman tem dois universos paralelos. Tipo, um universo é o da história e outro universo é o do multiplayer. Então, quando alguém te perguntar qual é o melhor Bomberman de Super Nintendo, você pergunta, você tá falando do modo campanha ou do modo Battle Royale? Mas, na sua opinião, qual é o melhor Bomberman do Super Nintendo? Põe aqui no comentário que eu vou deixar um coraçãozinho. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e nos vemos no próximo vídeo. Uhul! Para mais conteúdo explosivo de qualidade, considere se tornar um membro ou ajude a jogar mesmo com o Pix. Claro, é só se você quiser. Mas procura querer, pai, pois essa semana ninguém ajudou ainda. Claro, veja os últimos vídeos do canal, os cards estão na tela. Um muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!